गुरुर् ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर गुरुर्साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः। ॐ नमस्ते। शुक्लां वरदरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये शुक्लां वरदरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये ॐ नमस्ते। Bom, esse capítulo do Indra, da Nakshatra de Jyeshta, é um dos capítulos mais, digamos assim, maior de grande, no sentido de que esse Devata, ele é tido como o que tem mais referências de rugs, de duetos em todo o Rig Veda. Só que o problema é que nem todos eles vão ser muito fáceis da gente escutar. Vai pisar nos ovos que, para nossa cultura ocidental, às vezes vai ser um pouco difícil de dar conta. Então, começa na página 108 do nosso livro, The Lunar Forces, The Divine Forces of Lunar Nakshatras. Ele vai ter, da página 108, eu acho que até a página 118, com alguns tópicos. 121. Primeiro tópico, a capacidade de ser muito cheio de artimanhas, cheio de recursos, cheio de cinturão do Batman. Aquele que enfrenta vários lugares de potencialmente morrer no processo. Vamos celebrar a opulência do rei, o místico, suas mulheres e a sua gangue. Então, são seis pontos que vai ser discutido. A gente vai falar principalmente do primeiro e do segundo ponto, ok? No primeiro ponto, ele fala sobre o tema de Indriya Virya, que a gente poderia usar uma palavra como libido ou tesão, do ponto de vista contemporâneo. A maior parte das pessoas no Ayurveda vai tender a dizer que Vajikarana é transformar você igual, forte, igual a um touro. E isso significa você ter uma grande capacidade de sêmen e de ejaculação. Mas, na minha interpretação, isso é uma interpretação parcial desse conceito, que é também tornar aquela pessoa forte, atlético, poderoso fisicamente como um touro. Ok? Então, esse lugar de fazer com que a pessoa, por um lado, tenha muita potência física, e por outro lado, isso também possa descambar ou ser expresso também através de uma potência sexual, são duas coisas que vão fazer parte desse arquétipo, ok? Do ponto de vista do Namastê, Indra vai representar o sistema nervoso central. E os seus trovões vão, ou os seus relâmpagos vão ser as descargas elétricas que ele faz para comandar geral, mano. Ai daquele que tentasse rebelar com esse mandato. Ainda que isso possa ser também uma expressão de um mundo metafísico, que de um ponto de vista assim contemporâneo a gente não tem práticas meditativas tão evidentes e uma vivência mística assim, do ponto de vista prático, a gente pode considerar Indra o rei, porque ele é o sistema nervoso central. Ok? Ele tem neurônio em tudo quanto é canto,
Ele sabe de tudo que está acontecendo no corpo. E ele tem uma ordem que é hierarquicamente de cima para baixo, para aquele sistema responder e ficar quieto. Não importa se é fígado, não importa se é baço, não importa se é não sei, o que seja. Ele tem um papel proeminente sobre todo o resto do universo barra organismo. Ok? Então, dentro desse lugar que a gente está conversando, esse indriya vírya é a capacidade do corpo estar vitalizado, ele está com licor, ele está sendo energizado por soma. Soma aqui o líquido cérebro espinhal. Sem o líquido cérebro espinhal, gente, o cérebro não faz nada. Da mesma forma que Indra, sem seu soma, sem o seu líquido sagrado, ele não tem o poder que ele tem. Ok? Então, constantemente, o sistema nervoso ele está precisando ser nutrido desse soma para que ele mantenha as suas funções. A função de enfrentar estresse, amhomukha. A função de coordenar o sistema, mandar no sistema, indriyavant. E a função de ser soberano, de ser um. Como é que é o nome disso? Quando você fica feliz porque você sabe para quem que você tem que falar e quem que resolve, é tipo, você vai lá num posto da prefeitura e você sabe que é naquela secretaria ou não e que aquele secretário pode resolver aquilo, ele tem mandato para fazer aquilo. Esse seria o Vaimrida, aquele que consegue resolver as coisas. Ok? Então, o Indra, dentro desse contexto que a gente está falando, ele é sempre um sistema em desgaste. E sempre um sistema que precisa ser rejuvenescido, precisa ser reestabelecido. Como que a gente vai reestabelecer isso de um ponto de vista prático? Pode ser por meditação, pode ser por atividade física, pode ser por várias coisas. Ok? No caso do Indra, védico, na verdade purânico, ele se reestabelece também muito com as artes e com a poesia. Isso é uma questão bem interessante do ponto de vista contemporâneo. Porque eu falo o seguinte, se você não relaxar, você vai parar de funcionar. Então, se o sistema nervoso não soltar lá uma ocitocina, uma dopamina, uma serotonina, uma relaxina, ou qualquer coisa que seja, que é todas aquelas cenas que o Indra aparece lá, vendo os Gandharvas, fazendo as danças, etc. Okay? Se o sistema não entra nesse estado, vamos dizer assim, não ativo de ser, ele meio que fica fraco. Aquilo dali faz parte de um pulso do cérebro, do sistema nervoso funcionar. Ele precisa ser comandante e ele precisa ser também meio que, vamos chamar assim, festeiro, no sentido de realimentar o sistema de hormônios ou de felicidades, de apsaras, que tornem ele confortável para o fardo de governar. Porque governar, gente, é um negócio que toda hora tem alguém querendo fazer um negócio novo, todo mundo tem ali querendo mandar, não sei o que, etc. E esse sistema nervoso, ele precisa falar: você é um câncer, você vai ser destruído. Ok? Você acha que você é Indra, mas não é. Eu vou te matar antes de você me matar. Ok? Aí, isso chega num ponto que eu não sei se foi na última sessão, não sei se foi nesse curso. Deve ter sido nesse curso. Tem um demônio chamado Vritta, que eu acho que a gente já chegou a comentar. E Vritta significa basicamente aquele negócio que cresce muito. Ok? Do ponto de vista contemporâneo, isso poderia ser câncer. Do ponto de vista mais psicológico, isso poderia ser qualquer inveja ou pecado capital que você quisesse jogar ali. Ok? Então,
Aqui tem uma discussão no 11.2, que é a luta de Indra contra essa manifestação, esse ser que ninguém tinha coragem de enfrentar. Esse é um aspecto bem importante quando a gente está falando de Indra e, por consequência, dessa Nakshatra. Se todo mundo correr e não, ninguém, digamos assim, querer enfrentar, e aqui a caracterização é bem interessante, porque o Indra meio que mata o demônio e ele sai correndo, porque eu não tinha muita certeza se ele estava morto, ele manda alguém lá ver se estava morto mesmo de fato. Okay? Era esse tipo de, digamos assim, problema que a gente estava enfrentando ali. Ele se torna o grande herói, que nem o Aragorn se torna o grande herói lá do Senhor dos Anéis, depois dele ter matado o Sauron. Não é exatamente ele, mas que seja, tem ali a história. O ponto todo era um bicho que era muito difícil de matar, e antes disso, o Indra não era reconhecido como o grande senhor. É a partir dessa colocação que algumas pessoas vão querer xingar, dizendo que ele, na verdade, arrebentou lá uma muralha e aquilo era uma represa e afogou toda a civilização que é lá do Mogendário. Tem várias versões, gente. O ponto todo é que esse ser mítico, ele abriu todo o início da era que a gente chama de Védica. Antes de Indra, a cultura védica não existia enquanto uma coisa estável, pacificada, estabelecida. É porque Indra destruiu uma ordem anterior e se colocou como um novo rei, coisa que acontece com todos os reis. Que o que a gente chama de cultura védica, principalmente do Rig Veda, existe. Não é à toa que o principal Devata do Rig Veda é o Indra e depois vem o Agni. Ok? Então a gente pode fazer uma leitura antropológica disso, dizendo que era lá algum tipo de população, mais ou menos pela região dos Himalaias, onde tinha muito trovão, obviamente. Ok? Que estava no momento de ter um controle sobre o fogo e a civilização estava passando, digamos assim, num período. Não é exatamente pré-histórico, mas seria a transição do que a gente chama de homem das cavernas na nossa cultura moderna. E nesse momento onde a civilização meio que controlou o fogo e conseguiu mais ou menos se manter de um ponto de vista estável, esses Indras se tornaram viáveis, ok? Aqueles que sabiam controlar o fogo, aqueles que sabiam de alguma forma ler os sinais da natureza e potencialmente sabiam fazer algumas alquimias no sentido xamânico também. Ok? Dentro dessa perspectiva, a gente fácil chuta esse esquadro para 100 mil anos atrás, num contexto, né, assim, desse lugar. Agora, de um ponto de vista prático, isso vai ter dois Indras. Esse Indra, que é o grande valente, mas também assim um pouco prudente, de enfrentar os inimigos e fazer com que eles sejam triturados, fatiados. Como é que é o nome disso? Desmembrados. Não é uma coisa muito, digamos assim, politicamente correta, não, gente. Parece, ok? Que dentro desse contexto, essa população, ou essa tribo, ou qualquer coisa assim, quando venciam outro, tipo, pegava o rei dali e desmembrava ele. Não deixava assim pedacinho sobre pedacinho. Ok? Então, ainda é um nível de violência literária, gente. Eles falam assim, tipo, arrebentou o cara em pedaço. Não é um negócio assim, ah, ele matou. Não, ter esse lugar de eventualmente decepar, desmembrar e etc. Ok? E aqui também aparecem alguns indícios de que esse Indra ele pegava toda a população que ficava ali
e meio que transformava aquilo em espólio de guerra. Então, era uma civilização que a gente hoje em dia chamaria de mongol, assim, bárbara, guerreira, que você fala assim, nossa, galera, meio não tem muito trava na língua, não. Ok? Esse seria um primeiro momento desse Indra, que seria o Indra que expor o resto em praça pública, tipo, mandar para cada pedaço do reino, falar, ó, quem fizer alguma besteira, sangue nos olhos. Isso aí. Deseja estudar conosco? Aí nas playlists e nos links tem informações para vocês acessarem nosso site e verem mais de como nossa vida pode ser muito mais divertida, animada, inteligente e karmicamente esclarecida. Nos vemos já. Namastê! Om Sharanam Ganesha, Om Gam Ganapataye Namah, Om Gam Ganapataye Namah.